E aí galera MVP, estamos aqui mais uma vez, vamos dar início a mais uma série no nosso canal e o nome dessa série será Os Benefícios da Metanoia. Sabe o que é metanoia? Não sabe não? Então fica ligado aí nos próximos vídeos, a gente vai explicar o que é metanoia e quais são os benefícios da metanoia, beleza? Essa é a nova série do canal do Vida Pura e a gente conta com a sua participação divulgando esse vídeo aí para muitas pessoas que precisam ser alcançadas, que sofrem com a pornografia. Beleza? Conto com vocês. Até semana que vem. Um abraço.